coisa errada. Há um odor fétido pairando no ar, subindo das sombras da confluência. Lembro-me da sensação. Sussurros crescentes. Óleo pútrido na água. A corrupção dos possuídos se infiltra em meu covil, como fez em mim. As tecnatas de Mara acreditam que outro ovo entrará em nossa realidade em breve. Acabe com os possuídos enquanto atravessa a confluência. Como eu disse antes, o acordo de Oryx comigo expirou. Eu não devo nada a ele. O mesmo vale para a testemunha. Se ela quiser tirar algo de mim sem chegar a nenhum acordo antes, reivindicarei o que é meu com um coração cheio de vingança. Depressa, chegue até minha prole antes dos possuídos. O sacrifício de Taranis não pode ter sido em vão. Guardiã, temos razões para acreditar que o próximo ovo pode estar em perigo. A corrupção dos possuídos infectou a confluência. Está entrando por uma brecha entre Eleusinias e a cidade onírica. Dá pra sentir. Isso não é uma aglomeração desorganizada. É um ataque orquestrado. Talvez eles tenham se mobilizado em torno de um líder de campo. Um que a Guardiã pode eliminar para que se espalhem. Encontre o Minha Fúria e execute o plano. Há vermes no meu covil. As vontades deles ecoam nas paredes. Querem corromper a minha prole. Eles não obedecem ao meu comando. Não me conhecem. Não posso conter a fome deles. Você nunca conteve. Eu os mantive sob controle. Sinto seu anseio, Petra Vent. Fúria da rainha. Você percorre estes salões maculados e vê anos estagnados de trabalho. É como um jogo, não é? Um jogo que você deve simplesmente continuar testando. Por que não quer a minha ajuda? Posso nos libertar. Prefiro enfrentar mais mil ciclos e ver você morrer de fome. Que pavio curto, Petra. Vocês despertos nunca confiam nas minhas boas intenções. É uma pena. Eles macularam até o ar. Sua rainha está certa. A corrupção vaza do trono para esta cidade. Um reino envenenado, construído sobre a lâmina de facas envenenadas. Por que arriscar falhar? Você quer proteger a cidade onírica? Voltar a caminhar pelo seu reino?
Rabisque isso na sua parede, se precisar. E permita que eu realize. Você não pode nos tentar com sombras. Eu tentaria vocês com qualquer coisa para proteger minhas crias. Os braseiros estabilizam os caminhos da confluência, que nem os sinalizadores ascendentes fazem nos meridianos. Eles vão ter que ser reacendidos, e os possuídos estão com o combustível. Você me ajudou. Minha espécie sobreviverá por sua causa. Por que não me perdoar como perdoou o príncipe? Podemos nos ajudar mais. Todas as corsárias que vi morrer sabendo o que ia acontecer. Aceitar sua ajuda seria zombar do sacrifício delas. Nós duas queremos a liberdade da nossa espécie. Cale cada uma das suas mil línguas. Hoje tudo o que queremos ouvir em suas palavras é gratidão. Vocês têm a minha gratidão. Então, os possuídos têm mesmo um comandante de campo. Quebrem o escudo dele.
cavaleiro com a marca de Shivorat. Ela ainda deve influenciar os possuídos. Mas não todos. O que quer que os guardiões tenham feito com ela? Ele deve estar fraco. Meu ovo! O que aconteceu com a minha cria? Foi poluído pela corrupção dos possuídos, mas... Você recupera um membro da minha ninhada só para deixar outro sofrer pela sua causa. E ainda exige a minha gratidão? Contenha-se. Estamos com um ovo. Petra, guardiã, voltem com ele e veremos se sua corrupção pode ser revertida. Não tenho nenhum apreço por Riven e não confio na natureza predatória dos Arrancaras. Mas o desejo final tem que ser realizado. É impossível mudar um acordo com Riven, talvez nem ela consiga. E está devendo sua ninhada. Guardiões já libertaram Tecnatas da influência dos possuídos. O esforço e as circunstâncias eram singulares, mas talvez isso possa ser feito outra vez. Ao enfrentarmos os possuídos nos salões oníricos, descobrimos que diante de si própria, a ontologia dele se alimenta dela mesma. Seguindo esse princípio, você deve conseguir encontrar uma coalescência da essência dos possuídos no reino ascendente. Em teoria, podemos usá-la para purificar o ovo. Sinto muito, mas é a única estratégia que tenho para oferecer. Sua tenacidade será muito bem-vinda e conveniente. Se falharmos, Riven perderá um ovo. Mas nós perderemos nosso caminho até a testemunha. E tudo o que vem depois.
Essa é a porta da vitória. Um domínio tão absoluto do universo que nada pode existir sem o seu consentimento. Conseguiu? Sim. Sinto a fome recorrente cedendo sob o próprio peso. Se o deixássemos quieto, você acha que um ovo corrompido produziria uma cria como o Riven? Será que ele manteria controle sobre si? Ou se tornaria uma fera insaciável? E existe alguma diferença entre as duas coisas? Petra está esperando. Encontre e vamos apaziguar o dragão que está entre nós.
Shurushi e os outros fizeram bom uso da essência dos possuídos que você obteve. O feitiço para purificar o ovo foi preparado, mas requer combustível para causar o para acender. A Riven poderia nos dar a faísca, mas não podemos confiar que ela não vai se aproveitar da situação. Em seu estado atual, ela pode não conseguir, mesmo que se recuse a admitir. Eu mesma faria, mas já dirigi expletivos à mãe dele e desejei muitas coisas em voz alta durante esta operação. Até onde sabemos, foi assim que a grande caçada começou. Em vez disso, você pode deixar o ovo se alimentar do desejo para catalisar o início do feitiço. Deve ser seguro. Esse arrancar ainda não nasceu. Você não estará fazendo uma barganha de verdade. E não temos outra escolha. Vá até o covil da Riven e concentre-se no resultado que deseja. Tomara que não acabemos com outra maldição. Não há água. Thank you.
Verifiquei a rota que a testemunha usou, mas o véu não consegue reconstruí-la com precisão sozinho. E qual o problema? A instabilidade. O véu traça a forma de nossa consciência, mas isso muda com a mesma fluidez que nossos pensamentos. É como se alterássemos a rota só de olhar para ela. Ninguém sobreviveria à travessia. Eu posso abrir a passagem. O desejo de Savatum pode tecer os meridianos no véu, emaranhá-los por um instante. Mas o desejo não lhe permitirá mandar um exército. Apenas uma pessoa. Uma? Explique essa enganação. Vocês já me prestaram muitos serviços, caros carcereiros. Vou lhes conceder a maior cortesia de um Ahamkara. A verdade absoluta. O desejo de Savatum permite apenas uma passagem e nada mais. Você sabia desde o começo. Você quis distorcer nossos anseios como seu povo sempre faz. Quantos filhotes da minha ninhada vocês teriam salvado se soubessem das limitações do nosso acordo? Faça a sua parte, senão a transformarei num artefato de fome aprisionada para ser esquecida no cofre da Guardiã. Sou uma prisioneira indefesa. O que mais você queria que eu fizesse? Não posso mudar os intuitos de Savatum. Que idade você tem para mim? Uma pessoa pode ser só o que precisamos. Estou sendo sincera. Quizá até gentil. Poderia ser bem pior. E vocês sabem disso. É o nosso único meio de ir atrás da testemunha. Mandar uma pessoa. Interessante. Isso simplifica as coisas. Mas e se... É isso. Guardiã, com licença, acho que eu tive uma ideia. Ela disse que enviará uma pessoa. Eu acredito que a testemunha tenha encontrado um ponto fraco e o usado para atravessar as defesas do viajante. Mas a testemunha não entrou por meio de um ataque. Ela o repeliu. Não foi preciso criar uma entrada porque o caminho foi deixado aberto devido à resistência do viajante. O intuito da explosão era afastar, mas a testemunha redirecionou o fluxo dessa intenção por meio do véu. Riven conseguir marcar os meridianos no véu e mandar um de nós para o outro lado, sem precisar de um convite. Poderemos abrir a porta. Quando ela estiver aberta, guardiã, o caminho até lá não importa. O que interessa é que vamos... O véu fluir até esse... Eu disse que tinha encontrado algo. Em retrospecto, pode parecer simples usar os meridianos como meio de viagem como fizemos antes. Mas eles não tocam o viajante ou o véu, e nem Mara é capaz de ordenar que eles façam isso. Está prometendo mais do que... Mas essa é exatamente a base de um desejo. Temos que ceder à nossa descrença e nos entregar ao acaso.
É nessa jornada desconhecida, nessa descoberta, que o caminho adiante é... Resta um ovo. Depois disso, todos os nossos riscos, todas as dívidas que acumulamos para com essa causa, valerão a pena. Graças aos esforços de Mara, o ovo foi purificado de sua corrupção e salvo. Sei que isso é irônico. Acho que devo agradecê-la. Embora ela possa não estar receptiva à minha gratidão no momento. Mara logo reconhecerá que eu lhe fiz um favor agora. E não quando o desejo for concedido. Talvez já tenha conhecido. Até o poder de uma arrancara tem limites. Não tenho capacidade de alterar o caminho que a testemunha abriu. Savathun sabia disso. Foi por isso que ela elaborou seu desejo de usar os meridianos. Sempre muito esperta, aquela lá. E a testemunha. Sua ambição não tem igual. A forma final que ela busca não é diferente de um desejo em si. Um que apagaria para sempre a diferença entre desejo e realidade. Anátema para minha espécie. Não permitirei que minha prole sofra tal existência. Continue a proteger meu covil e reunir minha ninhada. Mara tinha razão sobre algo. Como acontece com o portal, não posso alterar os termos do nosso acordo. Colete todos os ovos. Senão o desejo não... Mesmo que eu queira. Você esperava conseguir ameaçando Riven? Se eu não estivesse lá para te impedir? Osiris, eu admito que estava com raiva. Raramente consigo expressar minhas emoções. Mas eu não tinha intenção de fazer mal a Riven. Só queria que ela acreditasse que eu poderia. Você podia ter me avisado primeiro. Fiquei com medo de você ter esquecido o nosso objetivo. Eu alguma vez foquei nos detalhes, em detrimento do todo? Muito pelo contrário. Já eu tenho o costume de me concentrar nos mínimos detalhes. As duas coisas são necessárias. Você se concentra na próxima batalha, eu no horizonte. Como você vê o fim tão claramente? Mesmo dentro da Floresta Infinita, não consegui prever as coisas como você. A clarividência é um mistério. O chão se desloca sob os nossos pés enquanto andamos. Nos saímos melhor quando traçamos nosso próprio caminho. Melhor do que ninguém, você sabe quantas vezes tivemos que ajustar nossos métodos para alcançar a vitória. Minha morte em Saturno para penetrar as defesas de Oryx. Rotas retraçadas várias vezes contra os Vex. Roubar os segredos de Savathun. O plantio da árvore. Mas realmente fácil. A morte de Sagira. As escolhas do Corvo. Seu novo ponto de vista. Nada disso fazia parte do plano. Cada ajuste teve seu preço. Me pergunto o que a testemunha ainda vai tirar de nós. O que quer que seja. Vamos encarar. E perseverar.